E esse vídeo, qual é, patrocinado pela 1xBetting, o maior site de apostas do Brasil e do mundo, COI. E somente na 1xBet, utilizando o código promocional COI, você dobra a sua aposta. É isso mesmo, pessoal. Ou seja, depositando R$ 100, você ganha mais 100 para você começar a fazer as suas apostas. E a 1xBet, pessoal, não é apenas o Campeonato Brasileiro. Ela trabalha com diversos tipos de esporte, NBA, tênis, entre outros. Então, entre lá agora, utilize o código promocional COI e boa sorte para vocês. O XBET COI! É, o Coé assina embaixo também. É isso aí, pessoal. Vamos lá, o Anxis Betting.